Eu queria lhe convidar uma breve reflexão, exatamente em cima da temática desse amor constante, esse amor que dura para sempre. Salmo 136. Salmo 136. Deem graças ao Senhor porque Ele é bom. Deem graças ao Deus dos deuses. Deem graças ao Senhor dos senhores. A único, vocês não precisam nem ler, né? Vocês já sabem o que é. A único que faz grandes maravilhas. Que com habilidade fez os céus. Que estendeu a terra sobre as águas. Aquele que fez os grandes luminares. O sol para governar o dia, a lua e as estrelas para governarem a noite. Agora você vai pular para o 23. Aquele que se lembrou de nós quando fomos humilhados e nos livrou dos nossos adversários. Aquele que dá alimento a todos os seres vivos. Deem graças ao Deus dos céus. Aleluia. Gente, eu queria refletir um pouco sobre esse amor que dura para sempre. O salmista não repete isso aqui por uma questão meramente de literatura hebraica. Não é uma questão meramente de métrica na poesia, na língua hebraica, para fazer combinar as palavras. A ideia que está muito clara, colocada nesse salmo, é que as ações de Deus são sempre ações movidas pelo amor. Quando a gente afirma que tudo que Deus faz são ações de amor, a gente começa a ter que redimensionar o conceito da palavra amor. É interessante que, na nossa maneira de visualizar as coisas, se eu dou algo, por exemplo, ao meu filho, quando ele me pede algo, ali estar-se-ia expressando amor. Mas, se por acaso eu faço alguma coisa para impedi-lo de realizar alguma coisa que ele deseja, ou se eu nego algo que ele pede, na visão popular, talvez aquilo não seja um ato necessariamente de amor, mas um ato de privação. Quando a Bíblia diz que Deus é amor, ele, a Bíblia, a Escritura, João, o apóstolo, ele traz isso de uma maneira muito plena, ele está querendo dizer que o amor não é um sentimento que Deus tem. O amor é a própria essência da divindade. O ato de criar as coisas é um ato de amor. O ato de nos dar algo é um ato de amor. Mas também o ato de nos tirar algo é um ato de amor. Se estamos aqui, é porque de alguma maneira há no nosso coração a percepção de que somos amados por Deus, somos filhos de Deus, ou viemos buscar aqui alguma graça, alguma direção, alguma ajuda, alguma força extra, algum combustível extra, o que quer que seja para que a gente ande. O salmista deixa aqui muito claro que o Deus da graça tem amor e é um amor que dura para sempre. Ele fala que é o que faz grandes maravilhas, e ele faz isso porque o seu amor dura para sempre. Mas ele também fala de um Deus que conduz o seu povo no deserto, e o seu amor continua valendo e vivo para sempre. E eu começo a pensar, mas que amor é esse que nos permite passar pelo deserto? Se nós, como pais humanos, se fôssemos preferir levar os nossos filhos de um lugar para o outro, nós não escolheríamos um deserto causticante, produtor de grande sede, marcado pela escassez,
É interessante que o salmista coloca aqui, nesse ato de amor de Deus, não só o fato de Deus ter criado as coisas, não só o fato de Deus ter livrado dos inimigos, e não só o fato de Deus ter se lembrado de nós ou deles, do povo de Israel, no momento de humilhação. Mas ele fala de um Deus também que conduziu o seu povo pelo deserto, porque o seu amor dura para sempre. A grande questão que eu quero chamar a atenção dos meus irmãos e minhas irmãs na noite de hoje, nessa última celebração de 2011, é que nós não podemos entender o amor de Deus por nós a partir das nossas perspectivas pessoais, ou através da nossa métrica, ou através da nossa maneira de entender, a nossa hermenêutica pessoal da vida. O amor de Deus, ele é algo que pode, em alguns momentos para nós, parecer-se com esquecimento, pode parecer com abandono, pode parecer com, sabe, sadismo, o desejo de nos ver sofrendo, ou o desejo de nos ver inquietos. A grande questão é que Deus é o maior educador de todos. Ele sabe exatamente o que precisa fazer na vida de cada filho, de cada filha, para que alcancemos o nosso máximo, a nossa plenitude. É interessante que essa semana, reportagem interessantíssima que eu li sobre uma pesquisa realizada na China, sobre os padrões educacionais da China. Olha como são as coisas. Eu quero apenas fazer aqui alguns comparativos. Surgiu um mito que o sistema de educação chinês, por ser extremamente duro, as crianças, as escolas serem praticamente todas tempo integral, de manhã e à tarde, e de noite as crianças ainda estudarem em casa até 10 horas da noite, e no domingo, porque para eles o domingo é o primeiro dia da semana, então começa com trabalho, o sábado é que é o dia do descanso, domingo é dia de trabalho. O domingo ainda, né, as crianças irem ter aula, e começaram a surgir algumas coisas, alguns mitos sobre a China, de que esse modelo educacional estava transformando as crianças em crianças depressivas, e que a Índia tinha um alto índice, escutem, de suicídio, a Índia não, a China, que as crianças tinham um alto índice de suicídio, porque as crianças estavam sufocadas com tudo aquilo. Essa pesquisa, com dados da Organização Mundial da Saúde, apresenta que, ao contrário do que se dizia, os Estados Unidos, com toda a sua mentalidade consumista, liberal, ela, para cada 10 mil, 10 cometem suicídio. E na China, para cada 10 mil, 6 cometem suicídio. Por que eu estou trazendo esse dado? É que é muito fácil para nós a gente tentar entender o mundo dos outros e entender as dinâmicas do que Deus está fazendo na vida dos outros. E aí nós fazemos, às vezes, pré-julgamentos. Às vezes, vemos alguém em uma extrema expressão de trabalho, de força, de luta, de sofrimento até, e nós olhamos para aquela vida e começamos, às vezes, a pensar que Deus não ama aquela vida. Por favor, a comparação que eu faço com a educação é para você ver, eu só quis trazer aqui, para que fique bem claro, a subjetividade dessa análise que às vezes a gente faz sobre a vida, sobre as coisas que nos acontecem. Eu creio que o que a igreja de Jesus mais precisa nos dias de hoje é alcançar maturidade. Nós somos muito grandes, nós estamos tomando conta das ruas, até a Globo está se rendendo ao movimento evangélico. Pela razão, nós não sabemos, é por dinheiro, o que seja. O próprio, né, Paulo disse, olha, se por pretexto ou por verdade, importa que seja pregado o evangelho. Sei lá o que está acontecendo, se estão ganhando dinheiro, se querem ganhar dinheiro, só sei que estão ouvindo a canção, e estão ouvindo as músicas, e, enfim, Deus está usando. A grande questão, gente, que eu desejo para nós em 2012, para todos nós, para mim, para você, eu acho que 2011, para mim, ele valeu em maturação
mais do que os 6 anos que se passaram. Imagine, para mim 2011, em experiência de, digamos assim, de aperto de parafusos e de várias coisas, foi o ano mais intenso nos processos educacionais divinos sobre a minha vida, ministério, enfim, compreensão das coisas, percepção melhor das realidades. E eu fico dizendo: Deus, o que o teu povo precisa é apenas alcançar uma maturidade tal que, ao olhar para as circunstâncias da vida, não se desespere, não perca a esperança, não perca o brilho dos olhos, não deixe de acreditar que tu és um Deus vivo e que, se teu amor dura para sempre, o que quer que esteja acontecendo na nossa vida como filhos e filhas é um ato, é um processo educacional, divino, incomparável, que o próprio Deus, Criador dos céus e da terra, está fazendo individualmente na vida de cada filho e de cada filha. Amém, igreja? Nós precisamos sair daqui com uma consciência: Senhor, eu quero olhar para 2012 e eu quero olhar com olhos de contentamento, de confiança, porque, gente, eu vou dizer uma coisa para vocês: há dois tipos de sofrimento na vida. O sofrimento plantado, e o sofrimento que a gente colhe sem ter plantado, mas que é parte de um processo de Deus na nossa vida. O que é um sofrimento plantado? Vou dar um exemplo. A gente passar, por exemplo, a vida toda descuidando de algumas questões relacionadas à saúde, tal, comendo tudo que quer, sem nenhum critério, sem nenhum cuidado, embriagando-se, e ver-se repentinamente acometido por alguma enfermidade decorrente exatamente dessas sementes que nós plantamos. Esse é o sofrimento que? Plantado. Sofrimento plantado também é quando a gente, nos nossos relacionamentos, a gente maltrata as pessoas com quem nós convivemos, a gente despreza o nosso cônjuge, ou namorado, ou irmão, ou amigo, quando a gente tripudia da vida das pessoas, quando a gente expressa uma extrema arrogância com relação a essas pessoas, e nos vemos repentinamente sozinhos. Esse é um sofrimento plantado. Desse é o que nós temos que nos livrar. Como nos livrarmos do sofrimento plantado? É entendendo que o amor de Deus para com os seus filhos não exclui absolutamente as colheitas que nós vamos ter que fazer, que são decorrentes daquilo que nós plantamos. Deus não vai interferir nessa situação. Agora, felizes são os que não plantam sofrimento, mas sofrem como parte, muitas vezes, não de algo que nós fizemos diretamente ou que de alguma maneira estejamos colhendo, mas porque absolutamente o nosso Deus está tocando em áreas da nossa existência, está fortalecendo a nossa musculatura espiritual para que tenhamos não só a capacidade de ultrapassar os desafios da vida, mas ajudar aqueles que também passam pelos mesmos desafios pelos quais nós passamos. É muito interessante como Deus às vezes usa as circunstâncias e como um ato de amor nos faz sentir dores que talvez não tenham nada a ver com sementes que plantamos, mas são preparações autênticas do próprio Deus, nos preparando para algo mais belo, mais intenso e mais abrangente. Rick Warren, que escreveu o livro Uma Vida com Propósitos, ele disse assim uma certa vez em um dos seus livros: Deus não despreza nenhum dos nossos sofrimentos, mas pode transformá-los em grandes ministérios para abençoar outras pessoas. Amém, irmãos? Não sei se vocês já perceberam, por exemplo, um cidadão
que ele nasceu sem as pernas, ele nasceu sem os braços. Me ajudem com o nome dele. Nick. Nick. Eu vi um filme de Nick pela primeira vez quando nós aplicamos aqui na nossa comunidade Um Mês para Viver. Mas é interessante que nas palavras de Nick, Nick, ele é desse tamanho. Ele não tem pernas, ele não tem braços, ele tem um broto de pé aqui, e ele simplesmente dá palestras no mundo todo falando sobre superação. Aí eu fico pensando, aquele homem, servo de Deus, com todas aquelas privações, poderia de alguma maneira usar todas aquelas privações para queixar-se de Deus ou para viver aqui e ali, aqui e acolá, em busca de um milagre que o restaurasse de maneira sobrenatural à saúde. E certa vez perguntaram se ele queria um dia ser curado daquilo. E ele disse que não. Porque aquela situação, na pedagogia de um amor que dura para sempre, hoje permite que ele, através do seu testemunho, enxugue as lágrimas de milhões de pessoas ao redor da terra que se sentem limitadas por qualquer que seja a situação da vida. Escuta! Quem é filho e filha desse Deus vivo não pode sentir-se limitado por nada nessa existência. Qualquer coisa que façamos, que aconteça, vitórias ou não, lutas ou não, lágrimas ou não, nós precisamos a cada momento entender que se somos filhos desse Deus Altíssimo, Ele tem por nós um amor que dura para sempre. Amém, igreja? E eu fico pensando, ele encerra dizendo, deem graças ao Deus dos céus. O seu amor dura para sempre. Eu queria encerrar o ano com vocês. A gente não vai encerrar agora, vai encerrar daqui a algumas horas. Mas, e aí eu já estou me aproximando do fim. A gente, minha oração a Deus e minha oração por cada um de nós, é que nós precisamos amadurecer espiritualmente. Porque na hora que a gente entende, deixa eu perguntar uma coisa para vocês, devemos plantar sofrimento? Mas colheremos sofrimentos mesmo não tendo plantado? Esse é o sofrimento pedagógico, esse é o sofrimento do crescimento espiritual que Deus nos dá. Então, por favor, para aqueles que hoje estão passando por algo muito duro na vida, muito difícil na vida, eu quero dizer para você o seguinte: Deus ama você, Ele vai pegar na tua mão, Ele vai atravessar os desertos contigo, Ele vai te dar água quando for preciso, Ele vai te dar comida do céu quando for preciso, Ele vai aquietar a tua alma, Ele vai enxugar as tuas lágrimas, Ele vai tomar a tua mão, porque o amor dEle dura para sempre. Nós só entenderemos o que é um Deus soberano e amoroso sobre nós quando nós abdicarmos de uma vez por todas de uma visão sensacionalista da vida. Não, Senhor, eu não vou ter tudo o que eu quero. Não, Senhor, eu não vou chorar, eu não vou estar sorrindo sempre. Eu sei disso, Senhor. Eu sei, Senhor, que nós vivemos sobre o império, do pecado, e até Jesus, que tu retornes para restaurar todas as coisas, nós todos compartilharemos das mesmas limitações. Há dois tipos de pessoas no mundo: as que sofrem e as que sofrem com Jesus. As que choram e as que choram com Jesus.
as que se sentem fracas, e aqui não há gigantes, as que se sentem fracas com Jesus. Na matemática do reino, o que nos diferencia de qualquer outro ser humano não são as nossas experiências de lutas e de dores, mas quem está conosco no meio de todas elas. Aleluia! Quem está com você? Com quem você vai entrar em 2012? Com que esperanças você vai entrar em 2012? Vai confiar em quem? Em quem você vai confiar em 2012? É em Luciano? Ou nos que vão concorrer com ele? Em quem você vai confiar? Com quem você vai passar 2012? Com a certeza de que o Brasil é a sexta economia do mundo? Ou com a certeza de que o Deus do mundo está contigo, mesmo no terceiro ou no quarto mundo? Com quem você vai passar 2012? É só isso que a gente tem que sair daqui com essa certeza. Sem triunfalismos. Porque como eu perguntei no começo, eu quero repetir, para quantos aqui esse ano foi bom? Levanta a mão. Para quantos aqui esse ano foi difícil? Levanta a mão. Quem ganhou pessoas na família nesse ano? E quem perdeu pessoas nesse ano na família? Você vê? Você vê? Abacuque, vivendo em uma época, um profeta que viveu em uma época extremamente difícil em Israel, ele escreveu sobre louvar ao Senhor em toda e qualquer circunstância. Lembram-se? Vocês estão lembrados, gente? Quem se lembra do que ele falou? Quem se lembra? Ainda que a figueira não floresça e não haja frutos na videira, ainda assim eu louvarei ao Senhor. Amém? E se o curral estiver cheio? E se estiver seco? E se eu tiver que trabalhar muito ano que vem? E se eu tiver que triplicar os meus esforços para sobreviver no ano que vem? Vamos sair daqui com uma certeza, vamos repetir assim: meu Senhor, o teu amor dura para sempre. Eu confio nisso. Nisso eu ponho a minha esperança. Nisso eu ponho a minha segurança. Tu tens o melhor para mim. E nenhum dos teus planos ao meu respeito poderá ser frustrado. Porque o teu amor dura para sempre. A minha vida está segura. Porque o teu amor dura para sempre. Ainda que caiam raios, terremotos, e que a minha vida seja sacudida de todos os lados, o teu amor dura para sempre, e eu estarei sempre seguro em tuas mãos. Diga: Senhor, nessa hora eu deposito a minha vida, o meu futuro, os meus sonhos, as minhas esperanças em tuas mãos. E sei que nunca serei abandonado, nem confundido, porque o teu amor dura para sempre. 2012 será uma bênção, porque eu estarei contigo, eu quero caminhar contigo, eu não vou plantar sofrimentos, eu vou plantar paz, eu vou plantar obediência, eu vou plantar vida, e sei que tu estarás sempre ao meu lado. Por quê? Por quê? Por quê, igreja? O teu amor dura para sempre. Louvado seja o nome de Jesus. Louvado seja o nome do Senhor.
Louvado seja o nome daquele que era, que é e que há de vir. Aleluia.